Ó, uma coisa muito legal que eu nunca tinha visto em nenhuma loja, tá? É esse produto daqui, ó. Um organizador de temperos pra gaveta, tá? Horizontal, né? Pra você poder deitar os seus temperos aqui. Eu já tinha mostrado alguns modelos pra vocês, mas eu nunca tinha visto desse modelo daqui, tá? Ele é de uma marca que eu adoro, que é a Interdesign, né? E vocês podem, inclusive, encontrar no Brasil, porque tem muitas lojas que vendem Interdesign, tá? Essa marca daqui que é de acrílico, ela é muito boa, a qualidade dela é muito boa, né? E ele fica, ó, exatamente assim. E qual a grande sacada dele, tá? É que você pode ter uma gaveta do lado do seu fogão ou bem próximo aí da sua pia, de onde você prepara os alimentos, para você poder puxar, deixar todos os temperos organizados e saber exatamente o que você vai usar quando abrir a sua gavetinha. Nesse momento aqui que eu tô gravando esse vídeo, eu não sei exatamente aonde você pode encontrar esse produto no Brasil, mas joga no Google, tá? Organizador de temperos de gaveta, né? Ou REC organizador de temperos, tá? Você provavelmente vai encontrar algo bem parecido, né? Em alguma loja aí no Brasil. Eu já vou levar esse daqui é meu, eu já garanti. Então garante o seu procurando aí no Google, tá? E depois você me diz se isso ajudou aí na sua casa ou se algum tipo dessa organização assim de temperos numa gaveta pode de repente fazer diferença na praticidade da sua cozinha aí no seu dia a dia, tá? Isso daqui é organização, é você comprar um produto que realmente vai te servir, que vai facilitar na hora de você procurar alguma coisa dentro de casa. Não é simplesmente para colocar um produto, é para facilitar. Um beijo e até o próximo vídeo.